Olá amigos, muito bom dia! Hoje é dia 6 de agosto de 2019 e finalmente vou fazer o vídeo de um carro que já está aqui há bastante tempo. Chevrolet Prisma 2017-2018 1.08 válvulas. Chegou aqui fazendo um barulho de motor, que a princípio pensei que fosse tucho. Esses motores GM geralmente quando faz barulho a primeira coisa que vem à cabeça é tucho, balancinho e comando gasto. Troquei os tuchos e para minha surpresa, desagradável surpresa, não era. Bem que eu senti que o barulho era um pouco anormal para ser tucho, mas mesmo assim eu não me convenci e troquei. E eu tive que tirar o cabeçote. Vale lembrar que esse carro é 2017-2018, rodou pouco, ele deve estar por volta de 60 mil quilômetros, como disse a proprietária. E o que foi que eu encontrei? Essas aqui são algumas das peças que eu troquei. Bronzina de mancal, bronzina de biela, mas o principal problema eram esses aqui. Pistão número 4, pistão número 3, pistão número 2, pistão número 1. Vejam bem, completamente escurecido sem marca, e o pistão está batendo no cabeçote. Eu verifiquei a folga da saia de pistão, está com 0,2 de folga. Ele praticamente balançava demais no cilindro, subia enviesado e batia no cabeçote. Mas, meu Deus, o que será que provocou isso? Nós vemos que a saia, geralmente aqui, é preta por causa do grafite que vem de fábrica. Aqui no número 1 a gente ainda pode ver um pouco desse grafite. Mas o que provocou isso? Sem contar que também, passando o dedo aqui, a gente vê uma certa aspereza provocada por algum tipo de abrasivo. Nós moramos aqui no litoral e só pode ser areia. Eu já havia mostrado anteriormente fotos do filtro. Quando eu tirei, eu vi o filtro assim e esta abertura. Vejam só. Agora está limpo, tá? Eu tirei pedra daqui de dentro. Pedregulho. A areia que ainda ficou aqui eu não tirei para deixar para fazer esse vídeo. Tinha muita folha de árvore, mas estava cheio mesmo. Pô, mas o que será que provocou isso? Como é que essa areia entrou? Porque existem outros carros que rodam aqui no litoral e não enchem tanto de areia assim, de tanta sujeira. Esse aqui é o bocal de captação de ar da carcaça do filtro que vai aqui. Aquela peça que eu mostrei anteriormente, ela vai fixada aqui e conduz o ar aqui para o TBI, que é o corpo de borboleta. E o que foi que eu descobri? Vejam, aquele tubo desce, vem aqui e a boca dele é bem aqui. E como vocês podem ver, olha aqui. Esse aqui é o paralama de plástico interno e está faltando essa parte. O que deve ter acontecido? Deve ter quebrado por algum motivo. A boca ficou exposta, como vocês podem ver. O pneu nesse sentido vai jogar aqui para dentro tudo em que ele passar em cima. Então é de se esperar que toda a sujeira vai entrar para dentro do filtro. Água, folha, pedra, areia, saturou o filtro a certo ponto em que a sucção, o vácuo do funcionamento do motor puxou ele para cima, fazendo aquela abertura que eu mostrei. A prova disso é o TBI. Eu não limpei ainda, para que vocês pudessem ter uma visão. Olha aqui, olhem aqui. Então é de se esperar que esse motor realmente ia ter uma vida curta. Nesse pistão existe folga de canaleta de anel. Inclusive o anel raspador de óleo desmontou na hora que eu tirei o pistão de tão folgado que estava. No óleo havia aquela purpurina do desgaste do material do pistão. Havia aquela... Sabe quando você mistura purpurina com algum líquido, ele fica meio que
metálico, o líquido fica metálico, igual pintura automotiva. Então, ele estava assim. Qual era o certo desse motor? Tirar o bloco, mandar para a retífica, abrir o cilindro, colocar pistão sob medida, fazer uma retífica completa. Por restrição de orçamento, foi feito esse serviço. Foi só trocado pistão, bronzina de biela, bronzina de mancal, anel, jogo de juntas e foi montado. E agora vamos ver como é que ficou o serviço, porque eu acabei de terminar e vamos dar a primeira partida para ver como ficou. Tá aí, minha gente, tá ligado? Tive que fazer uso da minha bateria porque a dele descarregou completamente, mas pegou facilmente também, não acende luz de injeção. E eu aqui acompanhando, não sei se vocês vão conseguir ver, a temperatura. No sensor da temperatura está marcando 80 graus, 85, 87, tá? Agora vejam bem como funciona quando você coloca no escapamento. 183, 90, vai dar 200. 200, 224, 230, chegou a dar 300. Na mangueira 89, 93. Daqui a pouco a ventoinha liga, eu estou um pouco preocupado. Eu quero ver essa água circular. Estou satisfeito, eu poderia estar um pouco mais satisfeito se tivesse feito a retífica completa. O motor está silencioso, olha, perto do que estava está silencioso. Acelera, não faz barulho, mas na marcha lenta ainda dá para perceber aquela batidinha de saia de pistão. Coisa característica de muitos motores GM. Deveria ter? Não, mas também não deveria fazer esse serviço. Um serviço desse hoje completo é por volta de 5 a 6 mil reais. E com as limitações do orçamento que eu tive que fazer, até que ficou muito bom. Porque hoje agora você acelera e não escuta mais barulho nenhum. Ele está silencioso. Mas na marcha lenta você ainda escuta um... Mas é o que dá para fazer dentro do orçamento que me foi permitido. O serviço foi concluído. Já dei uma volta, ele ficou funcionando bastante tempo em cima do cavalete. Foi terminado de fazer as montagens do protetor do cárter, que para mim não serve de bosta nenhuma, que aquilo é feito de plástico. Qualquer porrada que der, arregaça tudo. Assim como o paralama interno é de plástico, se não tomar cuidado já era. É uma coisa que eu vou exigir que ela compre o quanto antes, ou pelo menos alertá-la, nem que ela tenha que vender um rim para fazer isso. Porque conforme a força centrífuga da roda, se ela passar em alguma poça, qualquer sujeira é jogada em toda a volta e fatalmente vai voltar a entrar sujeira no filtro. Bom, não vaza, temperatura ok, não tem vazamento, ventoinha liga. Eu vou dar por concluído mais esse serviço. O certo, como eu vou repetir, era ter tirado esse motor, ter feito retífica de virabrequim, cabeçote, bloco, ter colocado pistão não standard e sim sobre medida. Mas esse serviço, como eu já falei, é por volta de 6 mil reais. É caro. E devido às restrições orçamentárias, não deu para fazer mais do que isso. O barulho, para quem não ouviu, estava muito alto. Muito alto mesmo. Dava a impressão que o motor ia quebrar no meio. E agora fica só aquele tic-tic bem baixinho que a gente ouve de saia de pistão. Se vocês gostaram do vídeo, fica aí a recomendação para vocês ficarem atentos à saturação do filtro de ar. Esse carro, como vocês puderam ver, a captação do ar fica embaixo do paralama, em cima do paralama de plástico. E se ele estiver com algum problema, a chance de saturar o filtro, o elemento filtrante, é muito grande. Fiquem atentos, vocês podem perder o motor. Como eu disse, esse carro aí tem por volta de uns 60 mil quilômetros, é 2017, 2018, tá? Eu agradeço a atenção de todos vocês. Se vocês gostaram do vídeo, aquele like é muito bacana. Ele faz com que o vídeo fique em evidência tanto no YouTube como na minha página do Face. Por enquanto é só. Agradeço a atenção de todos e até o próximo vídeo.